Por que as suculentas esticam? As suculentas esticam devido à falta de luminosidade e excesso de água. Então, busque sempre deixar a sua suculenta em um local que bata luz ou sol no mínimo 6 horas ao dia e regue ela sempre que o substrato estiver bem sequinho. Siga a gente para mais dicas.